O céu limpinho, um dia lindo para aproveitar o parque, mas o aviso de alerta da Defesa Civil de risco alto para chuvas intensas, raios, granizo e vendaval dentro das próximas 24 horas chegou foi cedo. É importante que as pessoas cadastrem o seu CEP no 40199 para que recebam os avisos e também para que possam, a tempo, sair de áreas de risco a que estejam submetidas. Mesmo sem nenhum sinal de chuva na tarde de segunda-feira, a chefe do IMET em Goiás diz que ela vai chegar. E pode ter sim alagamentos, ventos, por conta da grande quantidade de água em curto período. Essa rajada de vento pode ser de 60 quilômetros, 70 quilômetros, que já traz um prejuízo aí em questão de queda de árvores, né? Então também favorece queda de energia por conta dessas condições de queda de árvores. O ano está tão bom de chuva que em janeiro não tivemos aquele famoso veranico. Um período assim de estiagem, só que geralmente dura 10, 15 dias. Foram no máximo 4 consecutivos no estado, segundo o IMET. E para fevereiro, a previsão é bem parecida. Pode ter, sim, intervalos sem chuva, de 4 dias, 5 dias, mas no momento não tem previsão assim de um veranico de 15 dias, por exemplo. Então vai continuar as chuvas de pancadas, né, ocorrências mais intensas.